Pois é, pessoal, depois do Touro de Ouro, vamos falar sobre a Baleia Prateada. Olha só, outra escultura lá em São Paulo, recém-inaugurada, com conotação econômica interessante. Hein? Essa notícia foi sugerida por Sedentário Imperativo. Obrigado aí a quem sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal, né? Ok, recentemente inauguraram uma outra escultura lá em São Paulo. Vocês estão lembrados do caso do Touro de Ouro em frente à Bolsa de São Paulo, na B3, né? Fizeram o Touro de Ouro lá, coisa então eu falei aqui no canal. Eu achei legal, achei bonitinho, assim, bonitinho não era, meio feioso, meio cópia, mas tava inteirado demais, assim, é um símbolo, né? Uma coisa bacana para marcar B3, ia virar certamente um ponto turístico ali em São Paulo, evidentemente, nem que fosse para o pessoal da esquerda fazer protesto, né? Igual é o touro lá de Nova York, que o pessoal vai lá muitas vezes mais para protestar do que para dizer alguma coisa positiva sobre o mercado de ações, mas não interessa, símbolo é símbolo, né? Pois bem, só que aí a prefeitura de São Paulo ficou toda chateadinha, não sei o que lá, inventaram lá uma repuxaram uma regra aleatória lá da cachola e tiraram o touro de frente da B3, né? E agora temos uma outra escultura aqui lá em São Paulo, que fica em frente a um complexo imobiliário. Eu sinceramente não conheço esse lugar lá em São Paulo. Aliás, eu conheço muito pouco de São Paulo. E foi recentemente inaugurada então a Baleia Prateada. Olha só, aqui tá falando que é em homenagem ao Moby Dick, não sei o que lá, e que a natureza, o respeito à natureza, mitos da literatura, respeito à natureza e coisa e tal. Mas na boa, eu quando vejo baleia, eu lembro, lógico, de baleia de criptomoeda, né? Vocês sabem, as criptomoedas, você tem as grandes baleias, que foi aquele pessoal que comprou lá no início e daí comprou muita criptomoeda. Pensa bem, teve gente que lá em 2011, 2012, comprou, sei lá, 500 dólares em criptomoedas, em Bitcoin. Então comprou, sei lá, 500 Bitcoin, 600 Bitcoin. E caramba, o cara hoje em dia é uma baleia. O cara, se ele quiser vender, ele tá multimilionário. Se ele quiser vender uma parte da fortuna dele, ele ganha dinheiro pra caramba e consegue até influir no mercado, né? Então você tem no mercado de criptomoedas grandes baleias aí que foram justamente as pessoas que entraram no início, né? Então no final das contas, por mais que os autores da peça não tivessem intenção de transformá-la num símbolo econômico, me parece muito com símbolo econômico, sim, e um símbolo mais moderno que o touro, né? Afinal, o touro, o que é o touro para a bolsa de valores é a baleia para a criptomoeda, né? Quando a baleia resolve ir para a superfície, meu amigo, puxa todo mundo para cima. Quando resolve afundar também, leva todo mundo para baixo. Mas a verdade é que é isso daí, temos mais um símbolo lá, e o que é melhor? Um símbolo que a esquerda talvez nem saiba ainda o que que significa. Vamos ver se essa baleia aí no final tinha todas as licenças que a prefeitura queria e coisa e tal, né? Se não vão ter que tirar essa baleia também, porque lembra da história, né? A história do touro lá, a prefeitura, por motivo político, se sentiu pressionada, quis tirar o touro, eles tinham licença, tá? Eu falei no vídeo sobre o touro lá de ouro da B3, eles tinham a licença sim. Só que aí a prefeitura falou: não, mas faltou a licença do departamento XYZ. E é aquela história que eu falo para vocês: esse excesso de leis que tem no Brasil, que aliás, que tem em qualquer estado, tá? A tendência do juspositivista é sempre essa. Eles escrevem na lei, então você não pode dizer que não, você não conhece a lei. Ah, mas eu não sabia que tinha essa lei. Não, não interessa. A lei serve para você, mesmo que você não saiba que ela existe. E detalhe. É impossível uma pessoa saber todas as leis. Nem advogados sabem todas as leis. Cada advogado tem uma especialização e se sair da área dele, não vai conseguir atuar direito em outra área. E todo dia tem novas leis sendo criadas. É humanamente impossível você conhecer as leis. No entanto, pela estrutura jurídica, você é obrigado a conhecer todas elas. O que isso indica para você? Simples, que a lei ela não é um mecanismo de ordenamento da sociedade. Ela não busca controlar ou regular a sociedade. Não, a lei é um mecanismo de opressão estatal. Ela é feita para que você seja acusado de alguma coisa sempre que o burocrata do Estado quiser. Se ele quiser, ele vai achar uma coisa contra você, não interessa. Vai ter lá alguma coisa, alguma lei que ele vai pegar ali. Não, mas espera aí, subjetivamente aqui, eu achei que não é isso mesmo. E pronto, e vai embora.
Ou seja, o Estado é uma estrutura de dominação que usa leis não para se limitar, não para deixar o jogo claro, mas simplesmente para oprimir as pessoas. É o que fizeram lá com o touro. Será que vão fazer com a baleia também? Vão tirar a baleia alegando alguma lei dessas malucas aí? Hein? O que que você acha? Eu torço que não. Acho que achei bonita a baleia, o símbolo do Bitcoin. Olha que legal. Obrigado por sua audiência. Se gostou do vídeo, por favor, deixe o seu like e se inscreva no canal para aumentar a relevância dele no YouTube. Assim, mais pessoas terão acesso às ideias da liberdade. Considere clicar no sininho e pedir todas as notificações para ser avisado de novos vídeos. Se quiser contribuir sugerindo notícias, vá em nosso site ancap.su, cadastre seu usuário, clique em sugerir pauta. Basta colocar o link da notícia, escolher a melhor foto e confirmar. Se quiser contribuir com o canal financeiramente, veja as formas de apoio nos links da descrição do vídeo. Contribuindo, você pode fazer parte do Discord dos patrocinadores. Se quiser camisas com a marca do canal, veja nossa loja no site pimentanocafé.com.br/visão libertária. O link está na descrição do vídeo.